Boa tarde. Boa tarde, Iguatu. Boa tarde a todos da região Centro-Sul. Para você que nos acompanha de qualquer parte do Ceará, do Brasil e do mundo. Tarde de sexta-feira, dia 9 de abril. Passagem entre a Penha e o Gadelha, Rio Jaguaribe, nesse exato momento. Essas são as imagens que você acompanha aí com o Valdevan Rodrigues. Só para todo mundo que está perguntando, Alex, Valdevan, como é que está o Rio Jaguaribe? Está desse jeitinho aí. Mesmo sem as chuvas, águas continuam avançando. Claro que diminuíram e muito, né? Você já pode ver aqui pelo banco de areia que vai aparecendo logo ali no meio. Não é verdade? Mas, para quem ainda vem de moto para essa região, tem que passar com a barca. Eu não sei, Valdevan, você vai conseguir vir para cá, ó, para mostrar ali a barca passando com a moto. Tem um rapaz passando ali de bicicleta a pé, mas tem que carregar a bicicleta, até tá difícil também. As barcas ainda é o principal meio de transporte aqui. Você observa que diminuiu muito porque a água tá chegando nem na cintura do pessoal ali, ó. Não é? E olha que estão na parte funda. Então, o Rio Jaguaribe vai avançando em plena sexta-feira, sem as chuvas. Vou mostrar agora ali, Valdemar, ali de perto, que é tão bonita aquela parte ali, né? Aí tem uma noção da pela correnteza. Mas, só para quem está em casa se perguntando como é que estão aqui as águas do Jaguaribe, essa é a imagem. Claro que a gente fica na expectativa de que possam vir novas chuvas aqui para o nosso Nordeste, nesse mês de abril. A tendência, é claro, já é essa de diminuição. Mas são águas que vão avançando aí para a região do Oroz, águas que vão ficando aqui também no nosso lençol freático. Olha que imagem maravilhosa, não é? Rio Jaguaribe, meus amigos. Na tarde dessa sexta-feira, dia 9 de abril, o pessoal ali falando ali, Valdemar. Ali o nosso barqueiro aí. Eita! Chegando por aí. As barcas vão passando. E é claro que a gente fica aqui mostrando para vocês essas imagens, esperando que você possa curtir, compartilhar e agradecer a Deus, né? Porque são águas que avançam, que ficam aqui no nosso lençol freático, águas que avançam para encher o açude de Oroz, mas são águas que por onde passam deixam aí riqueza e esperança para todos, todos, de Jucais, de Saboeiro, de Iguatu, do Oroz e vai seguindo depois também. Então, a gente não poderia deixar de chegar aqui a sexta-feira, o início aí desse final de semana, mostrando para vocês aqui, Valdevan, só para finalizar, essas imagens e que Deus possa abençoar a todos com um ótimo final de semana, tá bom? Rio Jaguaribe, mesmo sem as chuvas, continua avançando na cidade de Iguatu. Pega esse vídeo, compartilha, bota para frente. Aqui é o Iguatu.net, aqui é a TV Centro-Sul, canal 177 da BrisaNet. Aqui a gente não para, para que você sempre tenha, com todo cuidado e respeito, a informação para ajudar a formar a sua opinião. Bom final de semana para todo mundo. Que Deus abençoe a todos. Um forte abraço.